Então, apenas relembrando, na aula passada a gente aprendeu algumas coisas sobre estruturas de programação, não é isso? Estruturas de controle, em que eu falei que a gente precisa tomar decisões quando faz um programa. Deixa eu desligar aqui. Quando vai fazer um programa, a gente precisa tomar decisões, não é isso? E aí teve aquela história da estrutura condicional, não é? Que é o famoso if. Lembram disso? E a gente viu também a história da eficiência, lembra do else, né? Que quando eu uso o else, ele só entra no else se não for. Então, quando eu faço concatenações, se eu uso if else, é mais eficiente. A gente também viu o switch, né? Que é útil quando eu tenho múltiplas decisões, etc, etc. Vocês já devem ter visto que ali tem uma lista na internet, né? E não é aceitável que até a próxima, até segunda-feira vocês não tenham feito todos os exercícios dela, certo? Bom, hoje eu vou falar para vocês um pouco mais sobre caracteres e strings, certo? Que é uma coisa que a gente viu de uma forma muito en passant, não é? Muito superficial inicialmente, e agora eu quero aprofundar alguns aspectos de como é que a gente lida com isso, certo? Então, uma das coisas que a gente já viu é, eu não mexi muito com caractere, né? Um caractere só, tá? Mas uma coisa que a gente tem que entender é que o C, ele diferencia caractere de string, certo? Existe uma coisa que é um único caractere, certo? Como é que você declara um único caractere? Você bota char, a variável que você quer, e se você quiser, você dá uma inicialização, né? É opcional. Lembra que o azulzinho aí é opcional, certo? Quando você bota char desse jeito aí, sem usar colchetes, o C só aceita naquela variável um único caractere, certo? Ele não aceita vários, ok? Quando eu quero fazer uma string, eu já tinha mostrado para vocês, vocês colocam char, o nome da variável, o tamanho máximo da string e se vocês quiserem uma inicialização. Uma observação importante que eu não tinha falado para vocês é que o tamanho máximo você tem que acrescentar sempre um, certo? E tem uma explicação para isso, tá? Eu vou mostrar no próximo slide mais detalhes sobre essa explicação. Então, a explicação é que o C usa um delimitador chamado zero absoluto no último para delimitar o fim da string, tá? Ele usa isso aí para dizer, terminou aqui, certo? Então, se você quiser que tenha no máximo 50, ele vai precisar dos 50 espaços e mais o espaço desse delimitador. Então, você declara com 51 ao invés de declarar com 50, tá? Você tem que sempre fazer a continha para colocar esse cara aí. Vou mostrar mais detalhes aqui. Quando eu quero inicializar, eu quero usar dentro de um programa as constantes, isso eu já tinha mostrado para vocês. No caso de uma string, a gente usava aspas duplas, lembram disso? No caso de um caractere, você usa uma aspa simples, se for só um caractere, tá? Agora aqui tem uma coisa muito importante que vocês vão ter que entender para diferenciar, tá? Existe uma diferença entre. Vai começar a ficar divertido o negócio agora. Né? Divertido agora. Na verdade, eu não vou afirmar. Ah, agora já afirmei, não tem graça. Eu ia perguntar. Se existe uma diferença entre isso. Considere isso uma aspa simples, tá? Horrível aspa simples, mas peraí, deixa eu botar um negócio mais. Isso. Piorou, né? Tudo bem, tudo bem. Isso. Deixa eu fazer a aspa assim, né? Pro lado de cá para ficar. Existe uma diferença entre isso e isso? Hum? Existe? Ah. Uma string que tem um caractere. E qual a diferença? Você sabe? Hum?
Isso. Não entendi. Não entendi essa parte. Como é teu nome, não? Vinícius. O que você quer? Eu não sei. Ó, eu pensei que você estava indo na linha da explicação do seguinte: se a variável que eu declarei for char, tá? Eu não posso usar isso aqui. Eu tenho que usar aquele lá de cima. Se for string, quer dizer com o colchetezinho, eu não posso usar o de cima. Tem que usar isso aqui. Agora existe uma explicação para isso, tá? A explicação é como a coisa fica dentro da memória do C. Do C não, do programa, dos dados que o C tá gerenciando. Toda vez que eu declaro uma variável char, você imagina que eu só tenho um espaço de memória para aquela variável, certo? Okay? E aí, o C coloca, por exemplo, esse A nesse espaço de memória. Toda vez que eu declaro uma variável string, o C reserva na memória tantos espaços quanto for o tamanho máximo que eu colocar lá naquela declaração, certo? Então, se eu disser 20, ele vai reservar 20 espaços. Mesmo que eu não use os 20, vai ficar espaço perdido? Não importa. Ele vai reservar os 20. Depois a gente vai entender melhor por que é assim, tá? Bom, então, na hora que você colocar o A, o que que vai acontecer? O A, ele vai ocupar a primeira posição. Só que quando eu tenho vários caracteres, um problema que você tem que resolver é que ele precisa saber quando a string termina. Porque é o tamanho que você declara é o tamanho máximo, não é o tamanho exato da string. Tamanho máximo. No máximo aquilo. Só que ele precisa ter um controle de qual é o tamanho real que a string tem. Para fazer isso, logo depois do último caractere da string, ele sempre põe um zero absoluto. Certo? O que que é um zero absoluto? Um zero absoluto é o valor zero em binário, certo? Que não é o caractere zero, certo? É diferente do caractere zero. É por isso que a gente usa uma contrabarra, tá? Se der tempo, hoje eu mostro mais detalhes sobre isso, tá? Sempre eu entro em detalhes sobre isso. Mas o que vocês têm que entender é que você guarda isso lá. Mas isso, na verdade, fica escondido de vocês. Vocês, usuários, não precisam. Usuários, não. Vocês, programadores iniciantes, não precisam ver esse zero, certo? Na verdade, e essa representação significa o A e o zero indicando que terminou, que é diferente do de cima, certo? Entenderam? Então, vamos ver um exemplo aqui no Code Blocks, tá? Vamos fazer um salaminguês aqui para a gente praticar essa noção aqui, certo? Então, eu vou abrir aqui um arquivo C. Eu acho que eu vou parar. Eu não quero mais ver essa tela, não. Enjoei dessa tela. E aqui eu vou colocar lá nos nossos arquivos. Eu tenho aqui string, tá vendo? Mas eu queria. Vamos colocar um exemplo: string zero. Muito bem. Então, a ideia aqui é só mostrar para vocês o seguinte. Eu declarei char, certo? Char, char, vamos chamar de caractere, certo? E str 51. 51 porque são 50 mais um que eu guardo para o barra zero. Bom, eu posso dizer, por exemplo, nessa inicialização aqui, tá? Eu posso dizer que char é igual a A. Posso dizer isso? A gente vai testar no compila aqui, certo? Vou compilar. Pode, ele não faz nada, mas pode, né? Ele não deu erro de compilação, certo?
Deixa eu botar o return 0 aqui, né? Bom. Eu posso dizer que esse cara aqui é A? Não. Você diz, pô, mas André, mas só tem um caractere. Eu quero só botar uma string só com um caractere. Não pode? Não, não pode. Certo? Ele vai dar erro. Tá vendo? Ele não compila. Por que que ele vai dar erro? Porque é o seguinte. Eu declarei isso aqui como uma string. Tá? Na hora que eu botei o colchete e o tamanho, eu declarei como uma string. Certo? Se eu declarei como uma string, o C exige o protocolo string. Diga. Dá, mas aí você vai confundir a cabeça do pessoal. Porque aí eu teria que explicar de array que eu não expliquei ainda. Tá? Então, você tem razão, mas eu vou guardar essa sua observação para quando eu explicar array lá na frente. Certo? Ok? Tá, o que o Henrique falou é que você pode usar chaves aí. Aliás, eu acho que dá até para fazer um negocinho com chaves aqui. A gente faz um negocinho com chaves, tá? Gostei da sua ideia. Eu tive uma ideia aqui agora que dá pra gente fazer. O que o Henrique falou... Não, a chave... Eu vou deixar a chave, peraí. A chave é assim. Vamos lá. Se eu colocar o A entre aspas duplas, certo? Vamos ver o que acontece. Ah, vamos tentar só compilar, né? Que ele não faz nada mesmo. Compilou, certo? Por quê? Porque como esse de baixo é uma string, tá? Então ele aceita, né, as aspas duplas. Na memória do computador, quando eu fiz essa segunda atribuição, tem o A e o contrabarra zero. Certo? Entenderam? Agora eu vou ensinar vocês a capotar o C, o sistema operacional. Pode dar um crash, pode parar tudo aqui. Vamos testar? Vamos. Então, assim, a brincadeira é assim. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte. Agora a gente vai seguir a ideia do Henrique. Certo? Essas coisas vocês têm que tomar cuidado. Não repitam em casa. Certo? O seguinte. O que o Henrique falou... É que uma forma alternativa, vamos chamar esse cara aqui de STR1, certo? Eu vou botar um outro cara aqui, não é divertido, é isso? Eu se fosse vocês, eu quando chegasse em casa, pegava o computador e virava a noite só brincando de botar aspa, tirar aspa, ver o que acontece. Até a máquina capotar. Bom, o que o Henrique falou é que eu posso fazer isso. Certo? Você vai aceitar isso? Vai. Por que ele vai? Porque ele aceita que você defina caractere por caractere separado. Então eu poderia fazer assim, ó. Por exemplo, você quer fazer ABC, certo? Aqui você faria A, B, C. Só que tem um problema. Eu não quero... Não falem. Se alguém já sabe qual é o problema, não fale. Isso vai dar um problema que pode capotar seu programa. Certo? Vamos agora mexer com o problema. Eu vou imprimir na tela. Printf. Vamos lá, hein? Olha lá. O primeirão, eu uso o percentual o quê para ele? C. Porque ele é só um caractere. Certo? Aí eu vou dar um Enter. Certo? Pode dar um Enter assim no meio? Pode dar um Enter. O segundo eu uso o quê? S. Tá ficando divertido o negócio. E o terceiro? Ó, vamos fazer... Não vamos gastar espaço demais, né? Eu botei 51 e só botei ABC, né? Eu teria que ter quantos aqui? 4. Certo. E aqui? 4, né? 4. Vamos botar 4? Vamos lá, brincadeira de capotar agora. Aí, agora a gente vai botar o A, o car, não é isso? O STR1 e o STR2. Deveria dar um crash. Se não der, é sorte. Certo? Se não der, é sorte. Vamos lá. Se der crash, alguém vai me explicar por quê. Não deu crash. Foi sorte. Vou tentar de novo, hein?
Quando eu digo sorte, é sorte mesmo, tá? Deveria ter dado um crash. Pera aí, de novo. Ah, não deu crash. Droga. Por que deveria dar um crash? Não é o nulo. Nulo é diferente. Deveria ter colocado zero absoluto. Porque zero absoluto é diferente de nulo, tá? Tinha que ter colocado zero absoluto no final. Ou seja, se eu fizer desse jeito, eu teria que ter colocado isso aqui. Certo? Aí, por que eu tenho que colocar isso? Se eu não colocar, preste atenção nisso que eu vou dizer. Toda variável que eu crio em C, se eu não der um valor, essa variável vai ter o que a gente chama de sujeira. O que é sujeira? Sujeira é o que tiver na memória na hora. Ele pega um pedaço de memória, aloca, e o que tiver lá ele deixa. E aí, é por isso que o programa funciona de forma translocada, quando você não inicializa uma variável que deveria inicializar. Bom, quando eu defini que tem quatro espaços, e eu defini os três primeiros e o último eu não defini, esse último vai ficar com um valor qualquer que estava lá na memória. Eu dei sorte todas as vezes que eu rodei aqui de ter sido zero. O azar, porque eu queria que desse errado o programa. Mas se eu não tivesse dado essa sorte, o que que o C ia fazer? Ele ia invadindo pela memória até achar um barra zero, seja lá onde for. Aí às vezes aparece um monte de tranqueira na sua tela. Tá certo? Porque ele vai tentando imprimir tudo que tem na memória até chegar no barra zero. Vamos tentar fazer uma brincadeira mais complicada. Eu vou botar um D aqui. Agora não tem. O barra zero não existe mesmo, né? Quer dizer, ele. Talvez ele dê translocado, mas vamos ver. Eu não estou com sorte hoje. Não... Aê, até que foi legal, tá vendo? Ele deu uma maluquice, tá vendo? Ele. Na verdade, o que acontece é o seguinte: quem é que estava na posição seguinte? Era o outro string, provavelmente. Aí ele invadiu e imprimiu o outro, tá vendo? Ele dá uns comportamentos estranhos. Bom. Entenderam isso aí? Todo mundo entendeu? Todo mundo entendeu? Bom. Agora preparem-se porque eu vou dar um nó na cabeça de vocês. Preparem-se. Ao invés de colocar o contra barra zero, eu posso colocar um zero. Sem aspas. Eu posso fazer isso? Posso. Vai funcionar? Vai. Oi? Você não consegue ver, né? Espera aí, foi uma boa observação. Apa. Aê! Não. Eu teria que fazer assim, ó. Não funcionou. Pra cá. Não funcionou. Ele dá o quê? Erro, é? Erro tecla. O APA geralmente resolvia isso. Deixa eu ver. Vocês estão vendo o canto aí? O problema é quando executar, é isso que você quer, né? É, aqui não tem problema que ninguém quer ver aquele negócio projects no canto, né? É quando executa, né? Pronto. Tá vendo? Imprimiu certo. E eu botei um zero. Mas André, você botou um zero sem aspa? Que maluquice é essa? Vamos ver que maluquice é essa agora. Eu vou botar um zero com aspa. Sem a barra. O que vocês acham que vai acontecer? Vai imprimir o caractere zero e vai translocar. Olha lá, ó. Por que deu maluquice? Porque não tem o.
o delimitador de string. Tá? Ó, agora eu fiquei confuso. Vocês entenderam o que eu fiz? Não. Não. Bom, deixa eu fazer o seguinte. Se eu chegar aqui, tá vendo esse azinho aqui? Vou substituir por um azão. Certo? Vamos rodar, hein? Presta atenção. Ah, não, é que eu dei shift. É, F9 só. Tá um azão ali, tá vendo? Se eu colocar percentual D aqui. Ah, eu esqueci de botar o SDDIO aqui. É por isso que ele está reclamando lá. Eu tava vendo ele reclamar e queria entender o que é. Agora, vamos lá. Não, não precisa fazer isso. Se eu colocar um percentual D. Percentual D é para quê? Números inteiros. O que você acha que vai acontecer? Erro? Se eu disser que vai imprimir o número 65. Hã? Não, vai aparecer o 65. Se eu disser isso, você acredita em mim? Vocês acreditam? Vocês são obrigados a acreditar em mim, porque vocês são os meus alunos. Oh, apareceu 65. Alguém, agora alguém vai ter que me explicar. Espera aí que eu quero que alguém me explique isso. Tu, como é teu nome? Gabriel. Agora, quando eu souber o nome do aluno, eu vou chutar Gabriel. Né? Gabriel. Você é o 2, o 3? Ou é o 3? Gabriel, 3. Por que apareceu 65? Hã? O 65 representa uma maiúscula? Vocês se lembram quando eu falei que tudo vira bits? Lembram disso? Bom, como tudo vira bits, o que acontece é que o computador, na hora que ele pega, por exemplo, caracteres e joga na memória do computador, ele precisa fazer o que a gente chama de um mapeamento. Certo? Por exemplo, caractere A, né? Ele vai ter que ser guardado na memória do computador, o B ou o C. Tá? Ele tem que fazer um mapeamento. Certo? Para fazer esse mapeamento, ele usa uma tabela. Certo? Que a mais popular é chamada tabela ASCII. Certo? O ASC é do American Standard Committee. Tá? E aí é o II, que é, não é 2 não, tá? É internacional, sei lá o quê. Bom, mas essa tabela, ela foi criada muito tempo atrás, tá? E ela usa 1 byte, ou seja, 8 bits, para representar um caractere. Tá certo? Obviamente, quando a gente usa a tabela ASCII, a gente tem várias limitações. Por exemplo, de acentuação, de caracteres em outras línguas, etc, etc. É por isso que existem outros sistemas hoje para você representar caracteres. Tá? Então, UTF, alguém já deve ter visto falar de UTF, outras formas assim. Tá? Tabela ASCII é a usada pelas linguagens de programação geralmente. Porque ela já vem embutida no sistema operacional. Como é que funciona a tabela ASCII? Bom, então, eu devia ter trazido uma imagem da tabela ASCII aqui, mas como eu não trouxe, eu vou tentar um Google, certo? Mas a ideia básica é que em 8 bits, certo? Ó, minha página, ele já abre a minha página de cara. Ele sabe o que é, o que tem qualidade. Ele sabe. Bom, ASCII, assim, ó. Table, por exemplo. Certo? Aí ele vai dizer se ele não encontrou, porque eu não estou conectado à internet. Bom, não vou mostrar não. Acabou. Vou desenhar. Vou desenhar. A tabela é uma tabela assim, ó. Ela tem. Bom, se ela usa um byte tem 8 bits. Lembra que eu falei de bit? Bit é alguma coisa que pode ter valor 1 ou 0, certo?
Lembram que eu falei para vocês sobre combinações? Com um bit eu faço quantas combinações? Hã? Com um bit. Duas. Dois bits. Quatro e assim vai. Quando eu chego em 8, são 256. É por isso que a tabela ASCII tem 256. Na verdade, estritamente falando, existe o que a gente chama a tabela ASCII padrão, que são 128 caracteres. Certo? Depois tem a parte estendida, que são mais 128, mas que isso não é tão padronizado, muda de sistema para sistema, etc. Tá? Mas então, nessa tabela tem, por exemplo, a letra A corresponde a uma combinação de bits, que é o número 65. Tá? Ou a 65ª combinação de bits, por exemplo. Certo? A letra B, 66. A letra C, 67. E isso maiúscula. Os minúsculos também têm as suas codificações. Tá? Os caracteres numéricos, também têm valores. Certo? Por exemplo, o caractere 0 é 48. O caractere 1, 49. Gostaram? Aceita ligar, né? Tem uma tabela. Eu não sei tudo, não, mas eu sei uma boa parte. Mas eu tinha um aluno que sabia tudo de fora. Ele tinha uma tabela ASCII presa no teto. Eu acho que bons alunos fazem isso. Certo? Então, por exemplo, se eu colocar um 0 aqui, 0, hein? O que é que vai aparecer na tela agora? Hã? O que é que vai aparecer na tela? Ó, é percentual D que tem aqui. Vai aparecer o quê na tela? Qual é o número do 40, do zero? 48. Pô, eu sempre boto contra, não tem contra. Ó. 48. Se eu botar 0 sem aspas, será que ele aceita? Hã? Ele aceita. Ele aceita. O que é que vai aparecer? 0. Vai aparecer 0. Se eu colocar assim, ó, contra barra 0, o que é que vai aparecer? Hã? Contra barra 0? Não é legal isso? Vocês podiam ficar o dia inteiro brincando com isso. Vai aparecer 0. Porque, na verdade, essa representação aqui, que eu usei aqui, é equivalente ao zero da tabela ASCII. O zero da tabela ASCII não corresponde a nenhum caractere. Portanto, se eu colocasse aqui esse zero ou um zero e mandasse imprimir o caractere, agora, mandei aprender. O que é que vai aparecer? Hã? Não vai aparecer nada. Não aparece nada. Entenderam? Bom. Na verdade, essa é uma boa pergunta, Henrique. Na verdade é o seguinte: se você pretende imprimir o caractere, você pode declarar como char. Por quê? Porque o char ele tem duas faces. Tá certo? O char ou é um número inteiro que ocupa um byte. Então você pode usar um valor de menos 127. Não, menos 128 até 127 nele. Certo? Ou um caractere. Se você tem intenção de imprimir o caractere, é melhor você declarar como char. Certo? Agora, o int, ele tem uma faixa de valores maior. Então, não sei se o C aceita. Porque, na verdade, se eu botar percentual C e isso aqui tiver declarado como int, o que pode acontecer é que o C não goste da ideia. Peraí.
Eu declarar esse cara como int, ele não gosta da ideia pelo seguinte: o int ele pode passar do valor, certo? Entendeu? E aí, se eu botar um valor 300, 350, ele vai imprimir o quê? Não tem esse, você entendeu? Então não é uma boa ideia fazer isso. Entenderam? Entendeu? Como é teu nome? Hã? Armin. É a primeira vez que eu te chamo também, né? Armin, você entendeu? Qual foi a parte que você não entendeu? É. É que a tabela só vai até 256. É porque um int, veja só, um char é um byte só. Um int são 2 bytes. Então o um int aceita mais coisa, certo? Então se eu declarar uma variável int, eu posso botar valores que não existem na tabela. Quando eu mandar imprimir o caractere, ele não vai saber o que que você quer. Entendeu? Tá? Você pode também, eu já falei do unsigned aqui. Eu acho que eu falei, mas não usei, né? Você pode declarar unsigned char se quiser. Certo? Unsigned quer dizer que você não quer o sinal. Certo? Quando você não quer o sinal, o número, você não tem a parte negativa, só é positiva. Aí, na verdade, você pode guardar, por exemplo, 1 byte. Se você tem sinal, é de menos 128 até 127. Se você não tem sinal, é de 0 até 255. Porque como você não tem a faixa negativa, você consegue ampliar a faixa positiva. Tá? Você vai até 255. Se você vai usar um número para representar um caractere, é melhor ser um unsigned char. É a melhor opção. Oi. É. Isso. Aí você pode usar long. É, lá na primeira aula, quando eu mostrei os tipos, eu mostrei esses carinhas aí. Tá? Que aí você consegue botar mais números ainda. Certo? Bom, podemos seguir adiante? Bom, agora o string, a string, ela tem formas de entrada e saída alternativas. Tá certo? Se você quiser, você pode fazer um programa em que ao invés de scanf e printf, você use o gets e o puts. Tá? Que é o gets e o puts. Puts, né? O puts, que é o seguinte. É uma forma mais sucinta de você ler ou gravar ou mostrar uma string. Certo? Ela é mais simples do que o printf, no sentido de que você não. Quando você usa ela, aqui está um exemplo de código. Tá? Vejam, quando eu uso o gets, como vocês estão vendo aqui, ó, gets está aqui, ó, tá vendo? Quando você usa o gets, você não bota percentual s, não bota nada. Você bota gets e o nome da variável e acabou. Certo? E ele vai ler. E você lê só uma variável de cada vez. Se você puts, é a mesma coisa. Putf e a string que você quer mostrar na tela. Certo? E você mostra só uma de cada vez. Tá? Então, esse programa, por exemplo, ele vai perguntar um login para você e vai dizer que você está logado, independente do login que você colocar. Certo? Então, é um sistema de login otimista. Ele acha que você sempre colocou o login certo. É esse programa aqui, ó. Espera aí, é esse? Não, isso aqui é conversão de tipo. Pô, vocês parecem que não sei. É aqui, ó. String. Ó, é esse programa aqui, ó. Tá? Então eu declarei uma string aqui, estão vendo? Isso aqui é uma string, né? Aí eu botei um puts, é a mesma coisa que ele vai mostrar isso aqui na tela. Só que o puts, ele tem uma limitação
Diferente do printf, ele sempre pula uma linha. Ele sempre vai, depois que ele imprime, ele vai para a linha seguinte, sem usar o contra barra n, certo? Então não tem como você fazer como você faz no printf, de você imprimir e manter na mesma linha. Ele vai sempre para a linha de baixo, certo? Aí eu dou um get s login e eu posso dar um put s a mensagem: você está logado. Então, se a gente rodar aqui, ó, tá vendo que ele está pedindo login na linha de baixo? Porque o put s que eu coloquei antes já pulou para a linha seguinte, tá? Asdrubal, por exemplo. Ah, não dá para ver direito, né? De novo, de novo. Asdrubal. Você está logado. Todo mundo entendeu esse programa? Tu lá no canto. É. Qual é teu nome? Renato? Renato, você entendeu esse programa? Entendeu? Então você vai me dizer o que vai fazer o próximo que eu vou mostrar agora. Ah. É, ele é como se fosse o scanf. Ele vai pedir para que você digite pelo teclado uma string e colocar essa string no, na variável. É o nome da variável. Tá vendo que eu declarei lá em cima, login? É o nome dela. Podia ser qualquer nome, é o nome da variável. Certo? Diz. Ah, a gente vai fazer isso. A gente vai fazer. Tá? Isso. Ah, muito bem, Henrique. Boa pergunta. O Henrique perguntou se na hora que eu uso um desses comandos para string, se ele coloca o nulo para delimitar o final da string. Porque isso é essencial, né? Ele coloca. Sempre coloca. Tanto nesse get quanto no scanf. Nos dois casos ele põe já para você o zero. Aí danou-se. Não, aí é pior ainda. Aí dá uma catástrofe, certo? Por quê? É sério. O que ele vai tentar fazer? O getS, ele não sabe quantos caracteres no máximo existem. Ele não sabe, certo? Então, se você tentar digitar mais do que 51, ele sai invadindo a memória e colocando lá onde tiver. E vai botar um zero em algum lugar da memória lá. Ele faz isso. Ele faz isso. É, isso é uma coisa que vocês têm que observar, é o seguinte: a linguagem C, ela te dá umas liberdades, certo? Que é isso que dá para a linguagem uma performance às vezes superior às linguagens mais convencionais, certo? Só que essas liberdades, para programadores que são pouco experientes como vocês, às vezes podem dar resultados meio catastróficos, né? Porque se você fizesse isso numa linguagem como Pascal, se o tamanho da string passasse, o Pascal já dá uma mensagem para você que ele não vai aceitar porque a string não cabe. Por exemplo, você entendeu? Agora o C não, o C vai na boa vontade, ele põe lá e vê o que acontece, você entendeu? Tá? Ok? Bom, sim, agora vamos lá. A gente vai começar a mexer agora com uma biblioteca nova, certo? A gente tem mexido muito com a biblioteca stdio. Então, esses comandos de entrada e saída, todos têm sido no stdio, certo? Agora a gente vai começar a mexer com a biblioteca string. Ah. Olha, na verdade, a questão é o seguinte: é pela mesma razão que você não passa para o scanf, porque no scanf você não usa também, né? Quando é string, você não põe o i comercial, tá certo? A explicação a gente não tem condições ainda, quer dizer, pelo menos os alunos geral não tem condições ainda de entender isso, porque eu não expliquei um conceito chamado ponteiro. Mas o fato é que a variável, assim, se você entende o que é isso, a variável string, ela já é um endereço de memória. Ela é uma indicação de endereço de memória, então você não precisa. O que ele está perguntando é por que que eu não preciso colocar o i comercial aqui. Tá certo? Ok? E aí,
É uma razão que vocês só vão entender um pouco mais para frente. Lá na frente eu vou explicar melhor. Mas por enquanto vocês precisam saber que não se usa. Nem aqui, nem no scanf. Vocês não usam. Quando é string, tá? Vocês não usam o iComercial. Certo? Bom. Bom, então a gente vai aprender a usar agora uma biblioteca nova, chamada String. Certo? Essa biblioteca nova, ela vai dar para a gente algumas funcionalidades, né, algumas para trabalhar com string, certo? Então, as definições dessa biblioteca estão no arquivo string.h. A partir de agora, toda vez que você for usar uma dessas coisas que eu vou mostrar que tem nessa biblioteca, você tem que acrescentar no seu programa um include string.h, do mesmo jeito que você faz o include std.io, tá? Então, a primeira funcionalidade é a gente tem uma função ou uma instrução que permite que a gente meça o tamanho de uma string. O que eu chamo tamanho, certo? É que ele vai contar quantos caracteres tem até ele achar o zero absoluto lá. Não é, hã? 100. 100. Então, não é aquele tamanho que você declarou lá em cima. Aquele tamanho que você declarou lá em cima é o tamanho máximo. Não é aquele, certo? Não é aquele. É o tamanho efetivo, certo? De caracteres que você digitou. Tudo bem? E agora vamos voltar para o Renato. O Renato vai me dizer agora o que que esse programa faz. Muito bem, Renato. E como é que eu consegui medir que tem 6 caracteres? Isso, exatamente. Então notem que aqui eu fiz o seguinte. Aqui, essa parte aqui vocês já conhecem. Eu digitei o login. Agora eu testo se o tamanho do meu login é maior do que 6. Então eu usei a função strlen, ou a instrução strlen, certo? Isso a gente chama de função. Mais para frente eu vou explicar para vocês por que que isso é uma função, tá? Todas essas coisas que a gente importa das bibliotecas que a gente usa são chamadas de funções. Puts é uma função, strlen é uma função, get é uma função. Então, a função strlen vai medir o tamanho. Quantos eu digitei, não é? Ele não vai me retornar 21. Ele vai me retornar quantos eu efetivamente digitei. Se eu digitar maior do que 6, ele não aceita. Tá? Então, se eu rodar esse programa aqui, aí eu digito aqui, ó, Alcibiades. Login muito grande. Diga. Não. É uma boa pergunta. Como é teu nome mesmo? Gabriel também. Gabriel, você é o 1. Não, é o 2. Não lembro. O 3 é lá em cima. Bom, Gabriel. Não. Você só pode usar o get para string. Você não pode usar para. Eu ia até falar isso e esqueci. Você não pode usar o get para nenhum outro tipo de variável, só string. Não. Você só coloca puts e uma string e acabou. Não pode ter mais nada. Você não pode usar inteiro, você não pode usar aquelas códigos de formatação. Se você quiser usar essas coisas, tem que ser o printf. Tá. Ok? Então, vocês estão vendo que ele mede o tamanho, certo? Quer dizer, se eu chegar aqui agora e colocar quincas. Quincas tem? Não, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, não vou poder botar. Então vou botar quinca. Você está logado. Até 6 ele aceita. Ele só não aceita mais do que 6. Tá? Bom.
Concatenação. Concatenação. Concatenação é o seguinte. Eu quero pegar uma string, tá? E concatenar na outra. Concatenar significa juntar. Se acopla uma string na outra string, certo? Então, o strcat, ele recebe duas strings, uma de destino e uma de origem. E ele vai concatenar a origem no destino, ou seja, no final sempre, tá? A concatenação acontece sempre no final, okay? Do destino. É muito importante que o destino, ele tem que ser uma variável, tá? A origem pode ser uma constante, então você pode colocar uma constante entre aspas lá. Mas o destino tem que ser uma variável, certo? Então, e eu também tenho o strncat, que ele faz a mesma coisa, só que eu digo quantos caracteres da origem eu quero concatenar no destino. Então, vamos dar uma olhada no seguinte aqui. Alguém tinha me perguntado, ah, e se eu quisesse fazer uma mensagem? Eu acho que foi tu, né? Puts, Vinícius, é isso? Não, não é Vinícius. Não lembro teu nome. Heitor, você não tem cara de Heitor de jeito nenhum, Heitor. Heitor, o Heitor falou, ah, mas se eu quisesse fazer uma mensagem, usar o puts para fazer uma mensagem mais sofisticada, você pode usar, por exemplo, o strcat. Então vejam, eu pedi o login, certo? E aí eu fiz assim, olha, strcat, esta da esquerda sempre tem que ser uma variável, obviamente, que é quem vai receber a concatenação, certo? E esta da direita pode ser uma outra variável ou pode ser uma constante, como está aqui, certo? Ele vai pegar isso aqui e vai concatenar no final desse cara aqui. Então, a partir de agora, login vai ter o que ele já tinha, mais esse pedaço que você concatenou, certo? Quando eu mostrar na tela, vai aparecer o quê? O nome e seguido de você está logado. Todo mundo entendeu isso? Então vamos ver a brincadeira aqui. Então, Alcibiades. Alcibiades, você está logado. Tá vendo? Entenderam? Bom, eu poderia no strcat colocar um número aqui. Por exemplo, 3. Aí eu teria que usar o strncat, na verdade. O que, que ia acontecer? Ele iria só copiar os 3 primeiros caracteres. Certo? Se tiver menos que 3, ele copia quanto tiver. Tá? Então, Alcibiades. É o espaço em branco, que é um caractere, certo? O V, que é o segundo caractere, e o O é o terceiro caractere. O espaço é um caractere e conta, tá? Entenderam? Deixa eu voltar ao estado original do programa. Muito bem. Não é aqui não. Todo mundo entendeu o strcat? Suponha agora que eu não quero concatenar, eu quero copiar. Copiar é quando eu tenho uma string e eu quero copiar em outra string. Aqui vocês têm que tomar muito cuidado para a diferença entre strings e os outros tipos. Nos outros tipos de variável, quando você quer pegar um valor e jogar para uma variável, você faz uma atribuição, certo? Se eu disser que A é igual a 3, ele recebe 3, certo? No string, você só pode fazer uma atribuição dessa na declaração da variável quando você dá o valor inicial da string, certo? Naquele momento, você pode fazer uma atribuição. Depois disso, você não pode mais, certo? Depois disso,
Você deve, quando você quer copiar, usar o strcpy, que quer dizer strcopy. O que que o copy faz? À esquerda eu tenho destino, eu tenho uma variável. À direita eu tenho origem, eu tenho o que eu quero copiar, certo? E aí ele copia o que tem na origem para o destino, certo? Entenderam? Aí você pode também usar o strncopy, tá? E aí você diz quantos caracteres da origem você quer copiar no destino. O copy é uma boa pergunta. Como é teu nome? Estevão. O copy, ele apaga o que tiver lá, tá? O cat, ele concatena. Então, no cat, se tiver alguma coisa, ele acrescenta no final. O copy não, ele vai pegar e vai apagar tudo que tinha lá e vai botar o novo. Você entendeu? Bom. Então, pera aí, deixa eu mostrar aqui. Então tem esse programa aqui. Quem é que pode me dizer o que que esse programa faz? Tu. Como é teu nome? Guilherme. O que que faz esse programa aí, Guilherme? Certo? Isso. E vai dizer você está logado, tá? Muito bem. Então, na verdade, o que eu fiz aqui foi o seguinte: isso aqui eu copiei o primeiro caractere aqui na string, certo? Depois eu copiei o conteúdo do login, aí vai ficar o menorzinho, o login. Depois eu copiei o resto. Então eu fiz uma montagem, eu montei esses três numa string só e aí eu imprimi na tela, tá certo? Então, oi. Espera aí, como é que é? Isso. Não, ele não aceita dois parâmetros aqui. É chato isso, né? Pois é. Bom, aqui então, Doriana, por exemplo. Doriana, você está, deve ser logada, né? Você está logada. Bom. Aí ele bota o menor maior. Agora, o que eu disse, deixa eu fazer um teste aqui. Porque isso aqui ele não funciona, eu acho que é em Java, mas em C talvez funcione. Deixa eu fazer um teste, um experimento científico. Vamos ver se ele aceita isso. Não, não aceita. Tá vendo? Deu erro. Tá? Ele não aceita. Ok? Ele aceita se você desse este valor aqui, ó, na inicialização. Aqui ele aceita. Tá? Se você fizer isso aqui, ó, aqui ele aceitaria. Certo? Aqui ele aceitaria. Ok? Aí vai funcionar do mesmo jeito. Funcionou, tá vendo? Agora, se ele aceita ali, por que que eu usei o strcopy? É porque nem sempre você vai ter o valor que você precisa copiar lá na inicialização, tá certo? Não tem como garantir que você vai ter lá. Então, você pode ter esse valor num outro momento. Então, toda vez que você for copiar um valor num momento diferente do momento que você inicializou, você tem que usar o strcpy para copiar, certo? Bom. O strncopy é aquela história, ele copia os n primeiros caracteres da string que você está usando, certo?
Comparação. Bom, essa é outra história. Eu não sei se eu falei para vocês, eu acho que eu falei, que você não deve usar igual a igual quando você compara duas strings. Certo? Se você não pode usar igual a igual, como é que você compara duas strings? Tcharam! Você usa o strcmp. O que, que o strcmp faz? Compara duas strings. Certo? Então, a brincadeira é assim. String 1, string 2. Certo? Bom. Se der igual, tá? Quer dizer que str1 é igual a str2. Pô, eu tive um trabalho danado de arrumar esse negócio, ficou todo desarrumado. Bom. Certo? Elas são iguais. Então, se der igual a zero. Então, se essa função retornar zero, quer dizer que as duas são iguais. Certo? Se a função retornar um valor maior que zero, significa que numa ordenação, a primeira é maior do que a segunda. Se retornar um valor menor que zero, significa que numa ordenação, a segunda é menor do que a primeira. Certo? Bom, vamos lá. Não, o título está como cópia, mas isso não é cópia, isso é comparação, tá? Então, um exemplo de comparação. Por exemplo, digite seu login. Aí eu testo aqui, ó, tá vendo? Tá vendo aqui, ó? Aqui eu faço o teste. Certo? Francesco, o que que faz esse programa? Ele só fala que está logado se você chamar Asdrubal. Muito bem. Todos entenderam? Vocês estão muito calados hoje. Mas espera aí que agora eu vou aprontar uma aqui agora para vocês. Eu vou aprontar uma aqui agora. Se eu botar aqui, Incas, ele não aceita, sem autorização. Certo? Porém, se eu botar Asdrubal, ele deixa. Então, Asdrubal ele deixa entrar. Bom. Gabriela! Tem mais de uma, né? Deixa eu ver quantas. Quais são as Gabrielas que estão presentes? Tem duas Gabrielas. Ali é a Gabriele, ou não? Ah, você que é a Gabriele. Então, tem duas Gabrielas. Então, a de cá. Gabriela, você é a 1 ou a 2? Ou eu não numerei ainda? Não? Então você vai ser a 1. Pronto, a primeira que eu chamei. Hã? Ah, você que era 1? Então ela, você disse que não numerou. Você tinha que se defender. Ah. Eu perguntei se eu tinha numerado. Eu perguntei se tinha numerado, você disse que não. Aí. Aí vem essa explicação complicada. Então, Gabriela 2. Pronto, agora ela é a 2. Hã? A 2 é você? Ah, então tem a 2. Então você é a 3. Gabriela 3. Gabriela 3. Se eu colocar um maior ali, Gabriela, o que é que vai acontecer? Eita, que agora eu quero ver quem é que responde isso. Não, vamos lá. Gabriela, Gabriela, eu tô botando fé em você. Gabriela 3, vamos lá. Hã? Não é pra botar fé, não? Aprende a chutar. Chutar é uma arte. Se eu botar o maior que zero, onde tem um igual ali. Eu vou botar o maior que zero, hein? Chutei pra cima agora. Ei, não fala não. Ei, eu ouvi alguém falando aí. É pra Gabriela 3 responder. Vamos lá, Gabriela. Hã? Chuta, Gabriela. Você tem que aprender a chutar. Dá uma chutada boa. Se eu escrever Alcebiades, você acha que ele aceita? Você acha que não aceita Alcebiades? Então vamos tentar.
Alcibiades, vamos lá. Alcibiades. Não, Alcibiades não pode entrar. Se eu digitar Gabriela 3, você acha que ele aceita? Não? Que falta de autoestima é essa? Eu acho que aceita. Eu acho que aceita. Oh, aceitou! E aí? Aceitou Gabriela 3. Você conseguiu imaginar por que ele aceitou ou não? Não? Vamos ver a Gabriela 2, em ordem regressiva. Gabriela 2. Por que ele aceitou Gabriela 3? E você acha que ele aceitaria a Gabriela 2? Aceitaria. Muito bem, tem que ser assim. Aceita. E por quê? Ah, ordem alfabética. Muito bem. A ordem alfabética. O que tem a ordem alfabética com essa história? Tem o seguinte. Quando você compara strings com o strcmp, ele vai olhando caractere por caractere. O primeiro caractere é igual? Suponha. Suponha que seja. Ele olha o segundo. O segundo é igual? Suponha que seja. Ele olha o terceiro. Quando ele achar um que seja diferente, ele vai olhar na ordem alfabética quem é maior. Certo? Então, se o primeiro for maior do que o segundo na ordem alfabética, diga. Ah, aí você tem que fazer funções independentes e usar AND e OR. Você quer botar tudo num caminhão aí dentro do SM? Não, aí não pode. Ele só aceita dois parâmetros. Boa pergunta, Henrique. Eu vou chegar nesse ponto aí. Ah, outra boa pergunta. Ah, eu vou chegar nesse aí. Na ordem. Primeiro esse, depois esse. Vamos lá. Primeiro, vamos supor que tivesse em maiúscula. Certo? Ele vai olhar a ordem. Certo? Se o caractere do primeiro, o caractere diferente do primeiro, for maior do que o do segundo, ele retorna maior que zero. Na ordem. Se esse caractere for menor, ele retorna menor que zero. Ele só vai retornar igual a zero se todos os caracteres forem iguais. Certo? Bom. Agora, temos outros problemas. Pode ter minúsculas, maiúsculas. Será que faz diferença? Faz. E temos espaço em branco. Na verdade, o que eu falei foi uma simplificação. Na prática, o que ele faz é que ele compara o código da tabela ASCII. Então, lembra que eu falei da tabela ASCII? Bom. Como os caracteres têm códigos crescentes, o B é maior que o A, o C é maior que o B, certo? Se eu comparo os códigos da tabela ASCII, eu vou comparar a ordem alfabética, certo? Agora, quando entra a minúscula, os códigos da tabela ASCII da minúscula são maiores que o do maiúsculo. Porque na tabela ASCII eles vêm depois. Certo? Na tabela ASCII eles vêm depois. Então, se eu comparar, por exemplo, Asdrúbal minúsculo com Asdrúbal maiúsculo, vai dar maior que zero? Hein? Se eu digitar Asdrúbal, você acha que ele vai aceitar? Pelo que eu falei, vai. Porque na tabela ASCII, o A minúsculo é depois do A maiúsculo, o valor é maior. Então, para ele, na ordenação, é maior. E o espaço em branco? O espaço em branco é um caractere que tem código 32. Ele vem antes de todos os caracteres. Então, ele é considerado menor do que todos. Ele vai comparar o espaço em branco como se fosse um caractere menor. Certo? Então, por exemplo, se eu tentasse escrever espaço Asdrúbal para comparar com Asdrúbal, ele não dá maior, ele dá menor. Por exemplo, se minha comparação aqui fosse menor, certo? E eu colocasse aqui espaço em branco Asdrúbal. Ele vai dizer que é menor? Vai. Vai dizer que é menor. Por quê? Porque o primeiro espaço em branco que eu digitei é o caractere 32, que é menor do que o A, que é 65, tá? Na tabela ASCII. Então, ele vai considerar menor. Oi.
Não, aqui eu não testei maior igual, menor igual, né? Então, se eu escrever asdrúbal igualzinho, ele não vai aceitar. Quer ver, ó? Se eu botar asdrúbal igualzinho, ele não é menor, concorda? Ele é igual. Não autoriza. Agora, se eu tivesse colocado menor igual, aí ele aceitaria. Oi. É uma boa pergunta. E a resposta eu não lembro. Como é teu nome? João. João, eu não lembro. Vamos descobrir? Vamos. Show. Tem alguma coisa a ver. Agora eu não lembro o que que é. Eu não sei se é o primeiro caractere diferente. Deixa eu ver. Vamos dar printf percentual de. Espera aí. Percentual de. Isso é um experimento científico. Pronto. Então aqui eu vou imprimir, porque é um número, né? Então eu posso imprimir como decimal. Então eu vou imprimir esse número para ver o que que é. Certo? Bom. Se eu colocar asdrúbal minúsculo, ele retornou 1. Não sei se é porque é o primeiro caractere, certo? Vamos fazer o seguinte. Vamos escrever asdrúbal todo em maiúsculo aqui, certo? E vamos apertar F9 aqui. E aqui eu vou escrever asdrúbal em minúsculo. Não, com a primeira letra maiúscula. Então, o segundo caractere agora é o diferente. Não teve muita diferença. Então, eu acho que é só 1 menos 1 e 0. Ah, um lugar bom para vocês saberem isso é o seguinte. Eu vou botar o link aqui na minha página, mas, por exemplo, se você colocar aqui string.h no Google, ah, não, tá fora. Tem uma referência, eu vou botar na minha página, tem uma referência que mostra a biblioteca. Mas aparentemente, aparentemente é só 1, 0 e menos 1. Eu vou dar uma consultada, eu te digo. Tá? Mas aparentemente é só isso. Ó, vamos botar aqui Alcibíades. Menos 1. Tá? Mas é no segundo caractere que é diferente. Então acho que é só 1, 0 e menos 1 mesmo. Oi. Como é que é? Asdrúbal 1 assim? Ah. Vai dar diferente. É. Também, mas é o caractere da tabela. É o caractere 1 da tabela com o caractere 2 da tabela. Mas aí, o caractere 2 da tabela vem depois do caractere 1 da tabela. Então ele considera maior. Agora, uma coisa que eu não me lembro. Vamos testar aqui. Ninguém perguntou. Faltou uma coisa vocês perguntarem. O que vocês acham que faltou perguntar? Ó, eu estou imprimindo o strcmp, certo? Com o asdrúbal, ok? Eu vou digitar asdrúbal. Eu tenho um caractere a menos. Você acha que ele vai dar o quê? Igual a zero, menor que zero, maior que zero. Eu não sei, vamos ver. Deu menos 1. Por que que deu menos 1? Vamos ver. Que é, eu acho que o que ele faz é que o primeiro, quando terminou, ele terminou no zero, né? Tem um zero que encerra o string. E dá menor do que o outro. Oi.
Não, eu mandei imprimir aqui agora. Eu mandei imprimir o resultado da comparação. Tá vendo aqui que eu botei um printf aqui, ó? Pra ele imprimir o resultado da comparação. É por isso que ele imprimiu menos. Entendeu? Bom. Não acabamos ainda. STR, esse aí é de busca. Eu quero saber se um caractere ou se uma string está dentro de outra string. E aí? Bom, eu tenho o strchr e o strstr. O strchr busca um caractere, só um caractere, e aí a aspa é simples. Dentro de uma string, certo? O strstr busca uma string dentro de outra string, certo? E ele vai retornar, na verdade, aí é um negócio mais complicado. Ele vai retornar, na verdade, nulo se ele não encontrar esse nulo aqui, ó. Nulo é um valor que pode ser usado para uma string. Quando uma string é nula, certo? Quando você retorna um valor nulo para uma string, significa que ela não tem nada. Ela não é nem uma string vazia. Uma string vazia é uma string que começa com o barra zero, começa com o zero absoluto. Quer dizer, ele tem zero caracteres, mas ele é uma string. O nulo significa a inexistência da string. Se ele retornar nulo, quer dizer que ele não achou. Então ele vai pegar o que tem aqui e vai procurar aqui. Se ele retornar nulo, quer dizer que ele não achou. Tudo bem? Agora vamos ver se vocês entenderam. Gustavo. Não. É? Uau! Ó, minha memória às vezes tem umas coisas meio loucas, né? Vamos lá. Gustavo. O que você vai me ajudar agora é o seguinte. Você conseguiu entender mais ou menos o que isso aí faz? Você vai me ajudar agora a fazer o seguinte, Gustavo. A gente vai pegar aquele programa, certo? Só que agora eu não quero aceitar só um nome, eu quero aceitar uma lista de nomes. Suponha que tem três nomes que estão autorizados a entrar, certo? Se o nome for um dos três, eu quero que você deixe o cidadão entrar. Uau, o cara é um gênio. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Gustavo. Eu nem terminei de explicar o negócio, o cara já resolveu o problema. Vamos lá, Gustavo. Vamos lá. Esse daqui, tudo bem. Como é que eu faço? Tô acompanhando aí o seu esquema aí, vai lá. Por STR, STR. Ok, troquei. Vamos fazer a lista aqui em cima, para ficar um negócio organizadozinho. Lista. E aí? Não tem que botar o colchete, não? Não, tem que botar. Fique à vontade, né? É. E aí? Separado por alguma coisa? Alcibíades. Brontossauro. Muito bem. É, muito bem, muito bem. Qual o tamanho que vai ter aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, T1, T2. E mais o 33 para o barra zero.
chutar para cima, né? Tudo bem. Você vai desperdiçar memória, mas é pouca coisa, né? A gente tem gigas aqui. Bom, vamos lá. E agora? Gustavo, estou confiando em você aí. Vamos lá. Eu troco login por lista. E o Asdrubal por login. Então, na verdade, eu vou procurar esse cara daqui, aqui dentro. É isso. E eu mantenho. Cara, você entendeu tudo numa. Você é um gênio, bicho. Tudo bem. Diferente de nulo. Por quê? Porque se retornar nulo, quer dizer que ele não achou. Lembra que esse é o símbolo de diferente? Lembram disso? Se for diferente de nulo, quer dizer que ele achou. Certo? E eu vou imprimir. Vamos testar? Bom, vamos botar as Alcebiades. Você está logado. Vamos colocar Quincas. Sem autorização. Qual é a limitação que essa solução tem? Se eu botar dois nomes, ou se eu botar só uma parte de um nome, ele aceita também. Pronto. Aceitou. Chave mestra agora. Chave mestra. Se eu colocar. Qual seria a chave mestra para entrar? Que abre qualquer porta. O espaço? O espaço está logado. É assim que os hackers invadem os sistemas por aí afora. Eles vão descobrindo essas coisas. Se eu botar Enter sem nada. Tá logado. Essa é a mestra das mestras, né? Porque mesmo que o negócio não tivesse espaço, é porque é o seguinte, se eu der um enter sem nada, ele retorna uma string vazia. E uma string vazia está contida em qualquer string. Uau! Esse foi o Master of the Masters, né? Muito bem. Entenderam a brincadeira como é que é? Posso largar agora na mão de vocês um desafio Power of the Powers? Posso? Tocar a musiquinha. Tan, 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 tan. Vamos lá, hein? Vamos ver se o cara consegue fazer o que eu vou falar agora. Presta atenção. Eu quero que vocês leiam uma data pelo teclado. No formato DD barra MM barra AAA, 4 As, certo? E eu quero que vocês me digam se as barras estão no lugar certo. Se os caras digitam uma bobagem sem as barras lá, ok? Como faz para pegar a posição de dois caracteres no mesmo string? Tem um negócio que eu não mostrei para vocês. Ah, tá faltando um truque aqui. Tá faltando um truque para fazer essa questão. Olha o truque que eu vou mostrar para vocês. Ah, peraí, aqui eu tenho a solução para a questão lá, que é igual ao do... Tá vendo? Só que eu usei vírgula para separar. Bom, mas deixa eu mostrar uma coisa curiosa para vocês. Vocês talvez não entendam a essência do negócio. Vocês talvez não entendam, certo? Talvez vocês não entendam. Mas, vamos lá. O str, ele retorna alguma coisa que é diferente de nulo, certo? O que que ele retorna que é diferente de nulo?
Presta atenção. Eu vou, se ele achar, se for diferente de novo, eu vou mandar ele imprimir na tela. Ó, a brincadeira vai ser assim, ó. Char, asterisco. Você ainda não tem condição de entender porque eu fiz isso, mas tudo bem. Posição. Esse str aqui, ó. Vem pra cá. E aqui eu vou testar a posição. Então, o que eu fiz aqui por enquanto foi só que eu atribuí o str para essa variável posição aqui. Ah, mas André, por que que tem esse asterisco aqui? Confiem em mim por enquanto e usem ele, certo? Bom, o que que vai acontecer? Vamos ver o que que vai acontecer. Eu vou digitar Alcibiades. Certo? Funcionou. Tudo bem? Só que agora eu vou mandar ele imprimir posição, porque eu quero saber quem é esse cara, tá? Então eu vou botar aqui um puts posição. Eu só vou imprimir posição se ele aceitar como logado, certo? O que que ele imprimiu? Essa variável posição é como se ela tivesse a string da posição onde ele achou em diante. Se você apertar só Enter, ele vai imprimir tudo. Quer ver? Hã? Vocês entenderam? Essa variável posição tem da posição onde você encontrou em diante. Bom, agora, com isso, vocês são capazes de fazer essa questão que eu falei e vocês vão ter que. Eu quero que vocês façam agora, mas eu quero que vocês usem a criatividade para combinar todas as coisas que eu falei e tem um jeito de você me dizer se as barras estão nos lugares certos. Ali na posição, a mesma coisa. Ó, sugestão. A solução dessa questão envolve uma combinação de coisas que a gente viu antes. Tem um jeito de, só usando as coisas que eu mostrei aqui, você descobrir se o cara digitou as barras nos lugares certos. Conseguiram já? Quem é que já conseguiu fazer isso aí? Ninguém? Oi? É. Porque você tinha mais algum, João? É, não, aí é um golpe mais baixo. Aí não vale. É, podia usar isso também, né? É, oi. Pode. Pode, você pode pegar ele para fazer o segundo, pode. Tá pegando o esquema aí, você tá indo, vai lá, é isso mesmo. Hã?
As pobres pessoas que estão assistindo o vídeo na internet. Então, um tempão para o pessoal, é o seguinte, o pessoal está fazendo exercício aqui, entendeu? Aproveita e você faz também aí na sua máquina agora. Acorda aí, faz o exercício. O cara vai aproveitar e vai tomar uma água enquanto vocês estão assistindo. Ah, vou aproveitar e tomar uma água. A gente, eu devia fazer os comerciais, né? Passando os comerciais aqui. Não. Oi. Não é o asterisco. O asterisco define um tipo de variável especial. Esse tipo de variável especial, ela também funciona como uma string, certo? Ela vai funcionar como uma string, certo? Só que o C não vai alocar espaço para ela. Ele não vai reservar espaço para ela, certo? E eu preciso disso porque, na verdade, o C vai transformar essa variável como se ela fosse um pedaço da outra. Que é o pedaço, entendeu? Então, na verdade, posição ela vai se comportar como se ela fosse um pedaço da variável maior. Para antes. É. Nas duas ele vai fazer isso, né? É porque na variável original lista também ele para também no barra zero. É. Ia dar uma zona, uma ziquezeira. Quer dizer. É porque às vezes você dá sorte do próximo espaço de memória ter zero. E aí não acontece nada, diga. Não. Ó, tem várias pessoas perguntando sobre o asterisco. Ó. Não é o asterisco, é o seguinte. O str, se ele não achar, ele retorna nulo. Se ele achar, ele retorna um pedaço da string do ponto que ele achou em diante. Certo? Aí eu preciso guardar isso em algum lugar. Por exemplo, eu posso querer guardar isso em algum lugar. Então, se eu quiser guardar isso numa variável, ela teria que ser uma variável como se fosse uma string. Certo? Só que essa variável, como se fosse uma string, eu não posso alocar para ela. Deixa eu ver se funciona de outro jeito que fica mais fácil de entender. Espera aí. Deixa eu ver se fica mais fácil. Deixa eu ver se o C aceita assim, ó. Assim talvez seja mais fácil de entender. Não aceita. Tem que ser desse outro jeito mesmo. É, o que é esse asterisco posição, tá? Imagine isso como se fosse uma string, uma variável string, mas para esta variável string, o C não reservou espaço de memória, certo? Não reservou. Então, quando você escreve assim, char asterisco posição, é como se fosse uma variável string sem a endereço de memória para ele. E aí, então, o str vai retornar um pedaço da outra. E eu guardo esse pedaço da outra nessa de cá. Entendeu? É por isso que ela não pode ter o espaço dela. Porque como ela vai pegar o pedaço da outra, ela não vai ter o espaço dela, ela vai usar o da outra. Diga. Como é que você o quê? Matar a execução do programa, você está fazendo alguma coisa errada. Go to? Não, break ele interrompe a estrutura que você estiver usando. Mas se você está precisando usar alguma coisa assim, você está fazendo alguma coisa errada. Diga. Hã? Você pode. O que você quer saber é se você pode usar posição no str. Você pode. Ele é como se fosse um pedaço. Aí você pode usar ele para. Certo?
Oi. Não é para você explicar em voz alta a solução, porque senão as outras pessoas não vão ter o trabalho de descobrir. Ah, eu estou pensando se com o que eu dei para vocês vocês conseguem resolver um problema. Tem um problema que eu não sei se vocês conseguem resolver. Como é que você mata a primeira barra? Como é que você mata a primeira barra para chegar na segunda? É isso que eu estou pensando aqui agora. Hã? Não. É, ele retorna junto com a barra. Dá, mas aí você resolve a primeira barra, mas e a segunda? Hã? Pera aí. Ó. Olha só. Ó, vamos lá. Suponha que o cara vai digitar uma data, não é isso? Então eu vou criar uma variável tipo string. Data é 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seria 11, né? Mas eu vou botar uns 20 ou 21. Eu não gosto de deixar muito regradinho certinho. Porque vai que o cara digita uma coisa a mais e aí esculhamba meu programa. Certo. Digite uma data. Get data, certo? Então, se eu botar aqui, por exemplo, barra, se vocês quiserem, vocês usam strcher, que é o do caractere, é até melhor. Aí vocês botam data e botam isso aqui. Agora, aspas simples, porque é só um caractere, certo? Bom. Então, a pergunta é o seguinte: como é que eu sei que a primeira barra está ok? Quem é que sugere aí? Como é que eu sei que a primeira barra está ok? Pelo comprimento, né? Então, primeiro eu testo se, certo? Se o quê? Vocês concordam comigo que a barra não pode ser nulo, né? Barra diferente de nulo. Porque se for nulo, ele não achou a barra. Então não tem barra em posição nenhuma porque ele não achou. Certo? E o que mais? Ah? Strlen. Barra. Se a barra está na posição correta. Ah, mas não é. Não. Não. Não é tão simples, não. Primeiro, eu tenho que testar se strlen da data está certo. Porque se o primeiro strlen tiver errado, o segundo pode dar um, né? Então vamos lá. O strlen da data tem que ser quanto? Hã?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Tem que ser 10. Não. Só as duas certas e acabou. Se STR em len data for diferente de 10, certo? O que eu vou fazer? Bom, não. Se for diferente de 10, quer dizer que o cara digitou alguma coisa errada, concorda? Então vamos botar uma mensagem dizendo data inválida. Por exemplo, ok? Se não, tudo bem. Se não, eu vou encontrar a barra, tudo bem? Não é divertido isso? Isso é muito divertido. Bom, o str len da barra tem que ser quanto? Três? Ah, na verdade, eu estou imaginando que eu tirei dois do negócio, né? Tem que sobrar oito. É a barra em diante. Tem que ser oito, concorda? Então, talvez seja até melhor a gente fazer assim, ó. Se for nulo, ou... Melhor assim. Se for nulo, ou se o str len for diferente de 8, certo? Puts, data inválida, certo? Tudo bem? Então eu já verifiquei se a primeira data, a barra está no lugar. Quer testar? Vamos testar. Ah! Muito bem. Já sabe, né? Esqueceu ponto e vírgula na prova, menos uns 3 pontos, tá? Então vamos digitar assim. 15/2/2011. Ah, ele não fala nada se estiver certo, né? Tudo bem. Mas vamos botar agora se estiver errado. 455/12/1987. Ele vai dar data inválida porque o total ultrapassa, né, 10. Mas aí o cara pode ser esperto e fazer assim, ó. 5/1447/1987, certo? Então, vejam que o total está certo, certo? Mas a barra está no lugar errado. Data inválida. Por quê? Porque quando eu peguei a primeira barra, não sobraram 8 caracteres, certo? Ele vai dizer que a data está inválida. Ok? Bom. O problema que eu tenho agora é o seguinte. Preste atenção. Se vamos supor que a data esteja certa, que esse teste está certo. Eu vou mandar imprimir na tela para vocês verem. A barra. Eu vou mandar imprimir a barra na tela, certo? Olha só, com a data certa. Ele vai ficar aí, né? Ele pega essa posição da barra em diante, não é isso? O desafio agora é verificar a segunda barra, certo? Só que a segunda barra é complicada, porque a segunda barra eu teria que tirar a primeira, né? Não é isso? Tá ligado aí, né? Complicado, né? Vocês acham que tem como fazer isso? Não, o vetor não vale. Eu tô pensando outro jeito. Uau! Pô, cara. Você vai competir pra Olimpíada, não vai? Você é um cara que você compete bem, velho. Nem eu tinha pensado nisso. Tava pensando aqui agora. Ele achou a solução. Hã?
Ah, é, para trocar eu tenho que usar a REN. Para trocar eu tenho que usar a REN. Para trocar eu tenho que usar a REN. Sua solução não serviu. Não, você não é tão bom assim. Bom, sugestões? É isso que a gente está tentando fazer. Como é que eu apago a primeira barra? Porque eu só mostrei para vocês técnicas, que uma técnica que ele copia dali até um ponto, mas não de um ponto em diante, né? Diga. Pô, isso aí é legal, gostei. Como é teu nome? João. É outro João. Então a gente precisa diferenciar os Joões. Ele é João alguma coisa já. Eu já tinha um segundo nome para João. Não? Não. João Marcos? Muito bem. É uma técnica. Vocês entenderam como é que é? Sim ou não? Mais ou menos? Ah, ele vai pegar um zero lá do fim, é. E isso, mas ah, tá. Aí depois você tenta um. É. Essa técnica funciona, né? Essa técnica funciona. Né? Oi. Se ele digitar o quê? Não, não, mas eu especifiquei que o formato tem que ser DDMMAA. Então aí ele teria que botar zeros antes, por exemplo. Porque o mês também pode ser mês 3. Aí ele não digita. Se ele não digitar 03, vai dar zica. Mas eu tô. Aí já é uma outra história. Eu estou considerando que ele vai digitar desse jeito, formatadozinho. Você entendeu? Entenderam? Bom, gente, então, olha só. Eu vou deixar para vocês concluírem essa brincadeira em casa. Certo? Agora, vejam só, presta atenção. Eu vou ver, se eu tiver tempo, eu vou lançar mais uma lista só de brincadeiras com string. Certo? Se divertindo com string é o nome da lista, certo? Bom. Mais uma coisa. Amanhã eu vou lançar um outro pedaço do trabalho para vocês se divertirem no final de semana, para ser submetido no SUSE na segunda-feira do Lunch Lab, certo? A minha sugestão é que vocês preparem isso antes. Não cheguem para fazer no lab, porque pode não dar tempo.